peninha. Ah, boa posição de largada, dá pra fazer uma boa corrida. Aí o Flávio vai e bate uma IA com X. Olha, tu bateu no Eduardo aí, véi. Nem fudendo que tu bateu o no que Eduardo. Que aconteceu? Encostei no carro dele. A culpa vai ganhar, então tá tudo certo. Tudo que eu precisava era isso. Nossa, que estrito. A new strategy is available on the MFD. Check your MFD for a new strategy option. Que bosta, velho. Understood, copy that. Nossa, coitado doido. Bizarro. O que aconteceu? Ah, rodei na zebra. Matei o gol junto. Tipo, num... Nossa, velho, que merda, cara. Sem nem o que foi dizer. Bem parecido, foi bem parecido com aquela daquela vez do... Então, na mas última. Tem uma diferença, aquela vez eu tava com a transmissão toda errada, agora eu não tô. Ah. Em quatro corridas seguidas completas eu não tive uma traseira ainda. Se eu tô mais triste. Enfim. Pelo Igor. É. 5 segundos vem pra mim agora. É. Porque é uma IA com um X bater em mim. Vem fudendo. É, Flávio, hoje é você. Ué? Que compensa os pontos, meu amigo. Os 20 pontuam, então, né? Eu ganhei mais uma colisão com o Kevin, 10 segundos eu tô. Eu nem tô vendo o Kevin na minha tela. Tô com dano no side point. Damage to the rear diffuser. Repeat, damage to the rear diffuser. No issues with Você tá numa posição boa, relaxa. Tá estranho, toda vez que tu vai ali. Aí que tá o problema, eu fui ali 30 vezes seguida, velho, e não... E não tava, tipo, desse jeito, é bizarro. Tá muito estranho, sério mesmo.
Caralho, gente, eu tô com essa. Era onde 22%. E os que estão atrás dele estão na mesma bateria, mesma porcentagem. Como é que eu vou perder tempo com os caras de média, velho? O Perón tirou meio segundo nessa volta. A Yado caiu, meu Deus. Até no final ela enche o saco. É, gente, vocês estão num equilíbrio muito ruim aí, né? Porque um faz um resultado bom e o outro um resultado ruim. Hoje era pra você estar bem distante nesses construtores, velho. Puta merda. Eram dois resultados muito bons, hein? Tá foda. A equipe tá dando azar. Próxima corrida já sabe, né, Flávio? Uma bosta garantida. Um décimo deu pra pegar.